E foi durante o trabalho que, por acaso, Dona Cleusa e Dona Edna conheceram o projeto Plantando Palavras. Olha, eu estava trabalhando ali na perto da biblioteca, e a gente sempre parava lá para tomar uma água, um banheiro. Aí a Heloísa falou para a gente fazer. Se a gente queria entrar nesse projeto. Aí eu falei, eu vou pensar. E todo dia ela procurando, escreveu. Aí eu resolvi escrever. E deu o que deu aí agora. Então aí saiu esse poema. E tá, deu essa percussão. Foi com a ajuda da Dona Edna, porque eu não sei escrever e nem ler. Ah, é? Então a senhora não tem nenhum estudo? Só sei mal escrever meu nome. É, a senhora foi falando as palavras para ela? Como é que foi? É, e ela foi escrevendo. As garis Cleusa e Edna, que trabalham todas as manhãs pelas ruas centrais de Uberlândia, descobriram um novo talento, o de fazer poesias. É o que veio na minha cabeça na hora. Falei, vamos falar da natureza, então a natureza é a coisa melhor para falar, né? Então falei dela. Vem um passo, vem pro jardim, né? Então foi isso aí. O Plantando Palavras reuniu cerca de 150 poemas de mais de 100 autores de Uberlândia e região, que estão emoldurados em acrílicos, espalhados em 26 praças da cidade. Tendo uma proposta da cidade educadora, foi revitalizar os espaços públicos, devolver para a população o espaço que é de direito. E para fazer isso, nós tínhamos que cuidar dessas praças, desses espaços. Tem um ano e meio que nós estamos fazendo a revitalização, levando flores, arte, poesia e criança. Praça é sombra ou é luz? Se ela for sombria, está o malfeitor ou o desocupado. Se a gente cuida, a população volta, né? Vem as crianças, atrás das crianças, a família. E foi o que aconteceu. O que nós poderíamos levar para a praça, além daqueles equipamentos? Nós estamos trazendo poesia e arte. Para o secretário, o projeto vem ganhando tanto destaque que o resultado se tornou gratificante. É a mudança de comportamento. E isso dá mais do que alegria. Isso é pura emoção. Você vê que um projeto muda comportamento de pessoas. Quem imaginaria que por trás de uma gari existiria uma poetisa com um poema na ponta da vassoura? Isso é de arrepiar, tá? Toda vez que eu falo isso, eu me emociono, porque é um projeto que a gente verifica que está mudando comportamento. E esse era o objetivo principal do projeto. Poemas que agora são motivos de alegria para as duas garis. Nossa, orgulho danado. Vendo na televisão, os amigos, os vizinhos. Fala, eu te vi. Eu acho que todo mundo acha bom, né? Ficou assim, mas passa. Eu sempre convido amigos, vai, passa lá para você ver o poema que eu escrevi, do local onde está. Eles passam, falam, nossa, eu gostei. Falei, se você gostou, então eu gostei muito mais.